bate no chão, tu pisa, bate na boca, tipo, vai pegar um jeito de chão. Vai ter muito jeito, não tem hora, não tem melhor jeito, não tem como. Vai comer a bosta. Vai comer a bosta? De pão. Já tem nada de pão. Você ficou olhando no chão, não foi? Bye.